Nossa! Zepe. Nossa. Para, tá tirando pra ali, tirando pra ali. Tirando pra ali. Para! Wow! You're so good. Bitch! Oh. Okay, we can progress you. Oh, no! What the fuck? Bora, Rodrigo! Não deixes cair, não deixes cair! Bate, vai? Vai? Ai, a puta, isto tem muito de dar certo! Yes! Olha! Easy, meu, what the fuck? Yes. Ai, Jesus! Oh, God! O Vato bate de lado e bate. Vai, vai, Vato, vai! E assim bate o coração. Bate o coração. E atrás? Nenhum pegou os três? Foi muito para o lado. Ah, mas deu! Não, nada! Vai! Gonna play, oh mano? Do that thing with your eyes. Let me see them lips. Attitude didn't get me face. Oh pessoal, vocês já estão a jogar sem mim? Sim, nós íamos esperar por ti, mano. Era só a say, man. Because I don't know. Mas eu disse, podes meter a entrar. Olha, but I don't hear. Oh my god, bate! Falhei. Mas eu acertei. Nossa, puto, esse bate tá a dar o carry. Why always my fault, mano? O que é Z? Disqualified of this fucking shit. Wow, whoopsie, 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 wow. Eu odiava essa merda, depois passei um dia inteiro a ver isso e adorei para o resto da minha vida e virou o meu desenho favorito. E depois comecei a odiar Pocoyo. Good choice, good choice. Pocoyo era muito estúpido. good choice, mano. Ela vem animais. E plantas, gostas? Não. E pedras? Adoro! Qual carro ele está a usar então? Fennec. Oh, eu boto de frente com... Ah, marquei! Eu acho que com a picha na mão. Isto foi o melhor gol de todos! Mas... É team. Juju! Ganda jump peak e tal. Roxanne, all she wanna do is party all night. Goddamn, Roxanne. She think I'm an asshole, she think I'm a player. She keep running back though, only cause I pay her. Roxanne, Roxanne. All she wanna do is party all night. Met her at a party in the hills, yeah. She just wanna do it for the thrill, yeah. Shorty drive a poodle with no top. But if I throw this money, she gon' drop, ayy. She don't wait in lines if it's too long. She don't drive the whip unless the roof falls. Only wanna call when the cash out. Take the pick when I saw. She from Malibu, Malibu. If you ain't got a foreign, then she laugh at you. Malibu, Malibu. Spending daddy's money with an attitude. Roxanne, Roxanne. All she wanna do is party all night. Goddamn, Roxanne. Never gonna love me, but it's alright. She think I'm an asshole, she think I'm a player. She keep running back though, only cause I pay her. In LA, yeah, got no brakes, yeah. Living fast, Ricky Bobby shaking bait, yeah. See the chain, yeah, it's a late, yeah. Swipe the chase, ooh, now she wanna date, yeah. Straight in Nobu, on the coast, ooh. Shorty only like cocaine and hoes.
apples. Yeah, snapping all up on the grandmas, going crazy. Now she wanna fuck me in the foreign, going hey. I'm from Malibu, Malibu. If you ain't got a foreign, then she laughs at you. Malibu, Malibu. Spending daddy's money with an attitude. Roxanne. Para de comer sabão, Denis. Não como sabão. Ah, porra, pera. Descobriste? Ui, ganda chaminé aqui. Chaminé. Sai, e olha que eu tenho um pau. Vai-te embora com o teu pau. Não. Para trás, para frente e salta, tchau! Bitch! Uou! Ui, vou entrar aqui neste cena. Já foste, mano! Oh! Oh! Chega lá! Caralho! Eu afundei o barco! Eu virei o barco! Não, ei, não! Anda. Não. Bora, okay, calma, estou-me a balançar. Calma. Isto vira jogo de amor. Tenta tipo subir ali. Agarra. Não. That was quick.